frente à delegacia de Barueri, na Grande São Paulo, familiares e amigos da vítima estavam revoltados depois da prisão do principal suspeito do crime. Assim que Carlos Souza, de 43 anos, foi colocado na viatura, todos protestaram. O vigilante é apontado pela polícia como o autor da morte da ex-esposa, Patrícia da Silva Ferreira, de 36 anos, encontrada com sinais de agressão e asfixia na casa onde morava com os filhos do casal. Ao ser questionado sobre o crime, Carlos deu uma desculpa. O casal ficou junto por 19 anos e estava separado há 5 meses. Foi a enfermeira quem pediu o divórcio e se mudou com os filhos de 10 e 17 anos para essa casa em Barueri. Com a separação, as ameaças ficaram constantes. Patrícia tinha medo de Carlos. Registrou o boletim de ocorrência contra o vigilante no ano passado por violência doméstica, mas não seguiu com a denúncia por medo que ele perdesse o emprego e não pudesse ajudar na criação dos filhos. Ela ainda pensou em, de uma forma, em protegê-lo e proteger os filhos também. Datena, logo após descobrir que Patrícia já estava em um novo relacionamento, o ex-marido disse que assinaria o divórcio, desde que Patrícia passasse para ele todos os bens que o casal adquiriu em 19 anos de relacionamento. Eles foram ao cartório e Patrícia, para ter paz, assinou tudo e passou os bens ao ex-marido. 2 dias depois, ela foi morta por ele. Um ser humano frio, calculista, manipulador. Ele fez tudo calculado para destruir ela. A enfermeira pode ter sido torturada pelo ex-marido antes de morrer. Tanto que a filha não reconheceu, não sabia se era a mãe dela que estava morta ali. Quando tiraram o edredom, que viram a roupa, aí ela percebeu que era a mãe dela. A polícia... Gina, hein?